Salve galera do BIMIM! Como é que nós estamos aí nesse belo dia? Então estamos começando a nossa terceira aula do modo de Node.js, certo? Eu fiquei com um pouquinho de conteúdo ainda da aula passada, porque ela ia ficar muito grande, né? Então eu tive que jogar para a aula 3 e já percebi que eu quero falar muitas coisas em pouco tempo. Muito provavelmente que teremos mais aulas do que esperado, tá? Só para avisar aí vocês. Ok? Então, olha lá, vamos começar com o que? Com o GET do HTTP, né? Damos sequência àquela nossa aula 2. E o que, que nós vamos ver então nesse GET? É, ó, iremos fazer requisições para. É, por exemplo, a API de Pokémon, nós podemos fazer para APIs externas, para nossas APIs internas, também queremos ver na sequência dessa aula. Então vamos entender melhor como fazer essa aquisição GET, que ela é a base de quase tudo que você vai consumir na internet. Você vai dar um GET para buscar essas informações. Né? Então, já vê por aí que é muito importante, né, menino? Olha lá! O que faremos então? Veja essa função GET com esse nosso modelinho aqui, ó. Estão vendo? Então estamos utilizando o módulo HTTP, óbvio que o GET é uma função desse módulo, onde primeiramente ali vamos passar então esse JSON, que é um JSON de configuração, onde vamos passar o host, né, como name, a porta lá do host onde vamos bater, então quase sempre a 80 se for um servidor externo web, tá? Quase sempre vai ser 80. O path ele vai começar na barra. Isso aí, se você quiser bater diretamente na barra, senão você vai passar o resto do teu caminho dessa URL no PEF, Tá, iremos ver é um exemplo também com esse path aí. Melhor e o agente que é falso é só para não criar um, new, é, um agente novo, né? É para fazer esse get um agente de, de navegador. Como é que eu posso falar isso? Bom, não sei como falar isso melhor, mas é um agente como se fosse para você falar que você é um navegador, entendeu? Passando aquela string e você pode emular que é um outro agente aí, ó, um outro cliente fazendo essa requisição. Acho que ficou melhor, né? O um outro cliente tá. É, então vamos lá. Então vamos criar agora um código que vai fazer uma requisição GET na, naquele servidor que é o hello query string que fizemos na aula 2, tá certo? Então, esse será o nosso código do http get localhost query string query string.js, é o nome do nosso arquivo, tá? Vou deixar um pouco padronizado aí. Então eu já deixo o nome que eu tô nos slides e também na apostila, beleza? Então eu vou explicar melhor o que faz esse código, tá? Que já está disponível para vocês, é, com uma pequena modificação. Antes de tudo, ah, você está vendo que aqui, ó, na função de resposta, ali, ó, function response. O que, que está acontecendo? É, eu estou usando function response. É bem isso que eu queria falar. Agora veja que comigo, como é que nós iremos utilizar essas funções anônimas agora por diante no nosso curso. Veja ali que estamos utilizando Arrow functions, tá? Ó, response, Arrow function. E aí vem o bloco da nossa função, né? Com const e let. Porque o Node 5 já vem isso aí padrão. Você já levanta, você não precisa fazer nada, tá? Ele já está rodando isso aí normal para você. Beleza? Por isso que a gente tem que tá, estar rodando a versão mais atual né, do Node, que é a versão 5, pelo menos. Então, olha lá, a gente poderia ter omitido os parênteses do response, né? Que é o parâmetro. O response, vocês perceberam, é o parâmetro da função anônima, correto? Então, eu deixei ele com os parênteses apenas para deixar claro para vocês que aquilo era um parâmetro, né? Então, para fazer essa migração para o S6 de uma forma mais sucinta, mais calma, né? Mas a gente vai ter um módulo ds 6 aí. Próximo ano. Só para isso galera. Beleza. Então ó. Só para vocês saberem. Que a gente poderia ter escrito. Response. Sem os parênteses. Agora bom. Salvando lá o nosso arquivo. Como http. Get local string. Como eu falei. Execute-o no terminal. Então com node. E você deve ver. Alguma coisa assim. No terminal. Ó, com status 200. Ou seus headers. Que foram Enviados, né? No caso, desculpa, recebidos os headers recebidos na requisição é né, ok. E a resposta da requisição que é um HTML que nós vamos rodar aqui que a gente viu que na verdade é aquele HTML lá do tava mostrando o último exemplo que vimos na aula 2, né? É exatamente aquele HTML. Então, agora nós vamos ver no terminal, certo? Então, vamos lá. Eu preciso. Inicialmente rodar o que? O meu servidor, que é hello, query string, correto? E depois, então, nós faremos o que? A nossa requisição GET via terminal. Porque nós estamos fazendo requisição com GET via Query String, é com Query String, no navegador. Mas nós iremos fazer a mesma requisição no terminal. É isso que eu estou querendo mostrar para você, meu caro aluninho. Beleza? Então vamos lá. É hello, é, deixa eu ver aqui o nome do arquivo, http.get, isso mesmo. Ah, eu tenho que entrar, uh, já mudei a pasta aqui, né, para deixar mais organizado. Ok, olha lá. Então, foi bem o que a gente estava mostrando nos slides. Eu recebi um 200 aqui, ó. Os headers que foram enviados pelo meu servidor e a resposta. E aqui está o meu servidor, ó. Servidor rodando em localhost 3000. E eu recebi isso nessa requisição aqui, né? Certo? E a mesma funciona para onde? Para que possamos fazer uma requisição no navegador. Não tem problema nenhum, ó. Olá. Ok, beleza, ó, recebemos aqui também e vamos receber. É, ah, não, aqui a gente não fez no, no terminal, né? A gente só fez aqui no nosso navegador. E você percebeu uma coisa? Olha só, eu vou fazer novamente, ó. Eu vou mostrar para você o servidor, tá? Eu vou fechar ele, eu vou executar novamente essa aqui, ó. Essa esse request, tá? Deixa eu levantar o servidor. Com o Node que eu vou de derrubar ele novamente. Ó. Requisitei. Olha aqui. Beleza, né? Estão vendo? Aí eu vou fechar aqui e vou rodar novamente. E agora eu vou requisitar pelo navegador. Ó. Vamos ver. No servidor. Olha só. Por que que está vindo no navegador sempre uma requisição vazia? Por que que você acha isso, meu... Caro aluno, isso vai ficar como um exercício dessa aula, tá? Bom, então deixa eu dar uma explicada, logicamente, no que, que aconteceu nesse nosso código. O primeiro passo foi ter passado o JSON de configuração para requisição do GET, né? Então, ó, esse foi o nosso JSON onde mostrou o meu hostname, que era aqui localhost, o PF, Olha só. Como é uma query string, então nós passamos as variáveis e seus valores após o ponto de interrogação, certo? Separados pelo quê? E comercial valor e é campo igual valor e comercial campo igual valor e assim por diante. E o agent, Porque a gente não está querendo criar um agente como um navegador nem nada? Falso, né? E aí o que que tá? Passando esse JSON para a função do get e aí nós temos o que uma função de callback correto que é a res, que vai executar após essa requisição que precisa que a nossa é, resposta estará dentro dessa função tá então veja que essa função anônima né com arrow function está recebendo um parâmetro response eu já vou explicar o porquê desse response aí tá então vamos ver. Perceba que o código, o led body, né? Falamos do status, o headers. E aí você está vendo que temos dois responses ali dentro dessa função anônima, um com on data e on end, que são dois eventos das respostas. Que teremos uma aula só sobre isso com o professor Tassir, tá? Então pode esperar que ainda vamos se aprofundar bastante nos eventos. Então vamos explicar esse código aqui, ó. Então inicialmente ali no código criamos aquela variável body porque ela que receberá ah, os valores da resposta dessa sua requisição. Você pode dar qualquer nome, não importa, tá? Eu só coloquei body ali porque é como se fosse o corpo da resposta, tá bom? E aí o que, que acontece depois? Ali dentro daquela função do response data é onde chegam os dados a gente está o que ó concatenando: body mais igual data é a mesma coisa que escrever body igual a body mais data tá bom, então assim é um atalho é um cortador para essa concatenação de dados. Então o que, que estou fazendo? O body não tem nada inicialmente, cada informação que vier dentro dessa resposta. Por exemplo, como uma stream, etc., ele está concatenando para deixar tudo dentro de uma variável só. Ok? Então esse é, a, esse é o evento do data que está acontecendo. E aí depois, quando você finaliza, não tem mais informação para receber. Essa, esse evento do End executa, né? Emit, vamos dizer assim. E aí você mostra qual é a resposta. Então, por isso que mostra aquele HTML no terminal, como resposta, né? Ó, aqui, ó, então a resposta, né, é exatamente o HTML que vem para nós aí nesse caso, tá? Nós vamos falar um pouco mais sobre isso aqui, como que é essa essa resposta, porque que ela acontece dessa forma, né? É, principalmente, tá? Primeiro, antes de tudo, é deixar claro um pouquinho qual é a diferença entre duas funções básicas do HTTP que é o get e o request, né? A única coisa de diferente entre eles é que no no request você terá que passar o método o method, OK? Você precisa passar qual é o verbo do HTTP para ele. No get, obviamente que não, porque ele já seta isso automaticamente para você. Tá bom? Só essa que é a diferença entre os dois, porque a gente vai ver o request ainda nessa aula, tá? Bom, vamos entrar um pouquinho nesse, nesse âmbito do response, tá? Principalmente porque que nós estamos usando aqueles dois eventos de resposta, que é o data e o end, correto? Por quê? Tá? Isso acontece porque ele é uma instância do HTTP Incoming Message. Olha só, tá? Deixei até um link para vocês darem uma olhada na documentação. E ele é muito interessante, esse income message, tá? Porque ele é o que? Ele é um objeto que é criado no HTTP server ou no cliente request. Deixei esse X ali sem querer, tá? É HTTP cliente request, tá? E ele é passado como primeiro argumento por request e response. Ele é um income message, certo? Esse request e o response. E aí você vai poder utilizar, tá? É ele para acessar as respostas, né, de status dos cabeçalhos, porque é uma resposta de HTTP, é uma mensagem de HTTP, tá certo? Olha, ele implementa esse incoming message, ele implementa a interface de readable streams, tá, this readable stream, né, que aí olha só, olhe só, é essa interface do readable stream que nos provê esses eventos aqui ó o close que quando ele, ele é emitido apenas quando a stream é fechada o data é quando está recebendo dados na stream certo o end quando não há nenhuma nem é, não existem mais dados para serem lidos né e o erro quando a stream emitir algum erro Olha só. Então todos esses eventos não vêm ali daquele objeto response. Eles são implementados por uma interface, por um objeto e depois que é dado na no response. Tá? Para vocês entenderem da onde vêm esses dados, essas, esses eventos que a gente vai utilizar muito ainda para frente. Aí ah, eu garanto para vocês, tá? E vocês também, se vocês quiserem implementar seus próprios objetos, né? Implementando essa interface, então fica aí a dica, né? Como vocês vão ver mais pra frente, que pode ser implementado o evento também, tá? O Node.js nos dá essa... essas probabilidades aí para fazer coisas fenomenais, correto? Bom, sabendo de tudo isso, agora podemos seguir para o request para facilitar nossa vida e consumir APIs externas que não estejam rodando no nosso localhost. Beleza? Bom, então vamos começar a aprender um pouquinho mais sobre essa função do request, né? É do HTTP, ele é uma função do HTTP, certo? Que vai fazer o quê? Qualquer tipo de requisição HTTP para nós. Correto? Então, primeira coisa que iremos fazer é criar aquele JSON de configuração, como nós havíamos feito anteriormente também no GET, certo? Então aqui você vê aquela constante de options, onde eu tenho o um host, que eu vou utilizar agora uma API que é aberta, a API do RedTube, tá? E o path dela, então, olha só, é barra interrogação. Aí eu já passo no data qual é a busca que eu preciso tá? Essa busca aqui vai, vai, vai trazer uns vídeos, tal, tá? a gente vai ver um Jason só, né? Tudo bem, não tem problema. E aí depois que nós criamos aquela função, né, a ah, desculpa, objeto de configuração do nosso request, vamos ver qual é o nosso callback, que nós temos que ter uma função de callback, certo? Que vai re é, receber o response, que nesse caso está como res. Correto? Veja bem que aqui, ó, nesse headers, é, headers, eu não tinha falado, acho que antes, do stringify. Stringify JSON, né, que é desse objeto, essa a função stringify é do objeto JSON, ele faz o quê? Ele pega essa função stringify, pega um objeto JSON e transforma em string. E a função JSON.parse, ela pega uma string e transforma em JSON. Tá, só para deixar claro para quem ainda não conhece isso daí. E aí vamos utilizar aquele mesmo formato, criando em vez de bora aqui tô dando o nome de data, lembra que eu havia falado para vocês que eu poderia utilizar data, né? E aí estou fazendo o encoding, Estou setando o encoding da minha res, da minha resposta em UTF8, né? Para não ter problemas com acentuações. E aí estamos utilizando o que? O evento data e o end Igual nós havíamos feito anteriormente, correto? Então no data eu estou concatenando os chunks de resposta, tudo que vier, nessa stream aqui. E aí no end eu finalizo a conexão falando que os dados finalizados são esses. Correto? Para aí, ó, olha só. Depois de criarmos esses dois é, esses dois objetos, na verdade não, um objeto de options, correto? E uma função, né, uma função de callback, correto? Vamos passar esses dois para o nosso request, nossa função do HTTP. Olha como é que fica a nossa função do HTTP? Igual é request igual a http.request, passando o options e callback. Olha que belezinha? Olha que facinho, tá? Não se preocupe que a gente vai ver esse código tudo junto, é óbvio, né? Porque veja bem, ó, a gente só precisou fazer o quê? o data com erro e aí fechou a conexão com o end, né? Faz assim, ó, erro aqui, end, fechando a conexão, correto? Vamos então juntar todas essas partes para o request.js. O código é esse correto? Lógico que nós vamos lá no nosso editor de código. Só deixo aqui sempre nos slides para garantir que nós temos essa, né, essa o mesmo arquivo lá, apesar que futuramente nós só deixaremos o nome, deixaremos o nome do arquivo, porque eles começarão a ficar muito maiores do que um slide, né? Lógico. tá, tá podemos fazer isso agora, só no início ainda, podemos mostrar esse código aqui, executando no terminal. Nós vamos rodar o node http request, tá bom? Então estou aqui no meu source, irei rodar node http tracinho request, correto? Deixa eu entrar na pasta do http aqui, né? É node http request. Pronto, olha lá, olha lá, o que, que aconteceu, meu amigo, ó, né, os vídeos então vieram daqui, ó, vieram todos eles, tá, não se preocupe que lá no Angular nós também vamos fazer essa busca aqui, vai ficar um pouquinho mais é, organizado esse resultado, mas nós recebemos da nossa requisição Get, né, um JSON, com o nosso resultado da nossa API do Red Tub, correto correto? É, para quem quiser utilizar esse mesmo link, ó, e nem quiser fazer a requisição via programação, eu tenho online o Courserver. tá? que é a mesma coisa, porém, caso você necessite fazer essa requisição via Angular ou outro client-side. Né? É, ele esse core server ele faz a requisição via back end e retorna para você com o cabeçalho correto de CORS para você não ter complicações nenhuma no seu client side. Né? Nós vamos ver isso na parte de Angular não, tem pro, não se preocupe. É, então só fiquem claros aí que tem esse negocinho para ajudar vocês. Ó, é o mesmo JSON que nós recebemos na nossa requisição aqui. Tá, então para deixar é claro, vamos lá no nosso editor. Ó, que filha da puta! No nosso editor, aqui ó, no http:/request post. Opa, desculpa, é no, só no request. Nem, não cheguei no post, não, filho. Aqui então, olha aqui, né? O que, que nós fizemos? Separamos o nosso modo do http. Deixa eu dar uma aumentadinha aqui, ó. Fizemos aí, agora tá beleza. Fizemos o que? Então o nosso options com host path, a nossa função de callback, correto, né? Com o response, setando a nossa resposta do UTF-8, fazendo aquela concatenação de cada dado que vem para a variável data e no final mostrando os dados finalizados aqui. Tá? É lógico quando nós formos fazer uma API para responder isso o nosso resend, por exemplo, poderia estar aqui, etc, etc, tá? Vamos ver isso mais futuramente. E depois de, de criarmos o nosso options e o callback, foi fácil criarmos a a função, desculpa. Esse request, criarmos um request utilizando o nosso options e o callback. E aí com esse rec aqui, ó, eu posso fazer o erro. Aí é nesse request que eu estou fazendo que pode ter um erro para eu mostrar. E aí eu finalizo ó, no request.end aqui. Tá certo? Então, para ficar bem claro, esse código aqui, bem simples de GET, utilizando o request. O próximo que nós vamos fazer é um de post, né? Lógico. Então vamos lá. Agora, então, vamos falar um pouquinho sobre o post, que vai fazer o que A criação da nossa entidade lá na API que iremos requisitar, certo? Bom, primeiramente, vamos executar a ação de create, né, utilizando o verbo de post, como eu tinha dito anteriormente, né? Poderemos utilizar normalmente com a mesma URL que damos o get. É assim que iremos fazer futuramente a nossa PI, tá? Mas como nós não vamos fazer um, um post lá na API do Reddit, Up, o que, que nós iremos fazer? Nós temos uma APIzinha ali que o Itacir criou para nós, bem fácil, utilizando um esquema de Pokémon. É, então está nesse link, tá? onde iremos fazer a requisição diretamente para ela. Bom, veja no, seu, no nosso arquivo a http request post, pois como eu falei, o código ficou muito grande, não dá para ficar colocando mais no slide, né? Então, vamos lá diretamente para o nosso código. Estamos aqui, então, ó, no meu http request post, tá? Queremos fazer o quê? Além do nosso módulo do http, Estamos requisitando um modo novo aqui, ó, query string. Certo? O é um modo novo que irá fazer o quê? Olha só. Esse, essa é a minha informação que eu quero fazer um post. O name e o type. Name, meu nome, type, professor. Vai ser Pokémon lá, mas não tem problema, é só para exemplificar, tá? E o que, que eu estou fazendo aqui, ó? Eu estou stringificando esse JSON para essa variável postData dessa constante post data vocês já vão entender o porquê depois a gente vai rodar etc o código eu volto para o slide que vai ter passo a passo uma explicaçãozinha olha só aqui no meu options certo eu tenho o meu host como eu falei o utilizando o método post com o path barra pi barra pokemons olha só essa mesmo path você pode utilizar com o getPost. post. Olha só. E o nosso objeto dos cabeçalhos, então nossos headers, né? Olha só, é o content type. Então nós temos que utilizar esse content type para o envio das nossas informações e nós temos que enviar qual é o tamanho do nosso objeto, da nossa informação. Nisso é o content length. Por isso, estamos utilizando postData.length para saber qual é o tamanho e caracteres desse, desse nosso JSON. Por quê? Eu vou falar isso mais para frente, tá? Não se preocupe. E aí, depois de criado o meu objeto de options, eu estou criando, lógico, aquela função que nós já conhecemos do callback. é a mesma função lá do callback. Do get, tá? Reusei aqui. E aí... É o mesmo esquema para criar a requisição com request e para, olha só, só deixa eu mostrar a diferença aqui do nosso HTTP request normal. Ao final aqui, ó, tá, tá aqui o erro e a requisição sendo finalizada com req.end, ok? E no meu request post antes de eu finalizar a minha requisição, eu estou escrevendo na requisição do post, agora, os meus dados, ó, do post data. Então, é aqui que eu estou fazendo, essencialmente, o post, enviando os dados, tá? De verdade, é por aqui. Se eu não der um rec.write, eu não vou enviar nada na requisição que é via post, nada, não vai adiantar de nada, não vai inserir nada para mim. A não ser que é lógico, eu estiver utilizando o Mongoose e utilizar um esquema com os campos default. Se eu for requisitar é, um post vazio e ele tiver default com os campos, ele vai inserir um Pokémon, nesse caso, com aqueles dados default. Então, olha só né, que diferença. Mas nós veremos isso mais para frente na aula do Mongoose. Entendeu aqui, então, na diferença básica? Só isso aqui, ó. Que nos diferenciou do get do post além obviamente do nosso método correto viu bem simples fazer um post com diretamente com o HTTP é ou não é então você percebeu que a gente iniciou lá depois do da requisição do modo HTTP requisitando um modo novo né? Que é o que? O query string. E para que que ele, ele presta aquele modo da faca que tá lá em cima? Ah, meu filho, olha só. O mais, o mais básico de tudo é o quê? que? ele parceia os dados num formato de query string. Ele basicamente coloca um JSON nesse formato de query string que é o que? Eu Vou mostrar ali mais para frente o padrão do query string, né? Que é o basicamente é um padrão de transporte dos dados utilizando o HTTP. Isso serve tanto para clientes é, cliente servidor como para cliente cliente, meu fio. É verdade. Então olha só, como que é esse padrão então? Nome da nossa variável igual conteúdo dessa variável, separados por e comercial. Então, por exemplo, no JSON é separado por vírgula, na query string é separado por e comercial tá certo? então veja bem, lá ó, vamos fazer a nossa é, nossa requisição no terminal só para mostrar o que está acontecendo exatamente com esses slides aqui. bom, então nós vamos executar o HTTP request post, correto? HTTP request post, né? beleza? olha lá Pronto, então o que nós temos aqui, olha o nosso servidor é, pelo express, ah, malandragem aqui no, nos cabeçalhos, status 201, beleza, ó, dados finalizados, name, dia nascimento, type professor, e olha meu ID aqui minha gente, olha que beleza, funcionou, olha como é que você sabe que funcionou então Suíça. Eu não falei para você que o get e o post era mesmo URL? Qual que é nosso URL? Olha aqui, vamos ver aqui. Vai hum, então essa aqui é o URL. Ah, então vamos entrar nela. O que, que nós temos? Vamos ter aqui nada, ó, nada, né? Para quê? Porque nós temos que fazer um API Pokémon. Está vendo aqui, ó? Olha aqui o nosso path é o nosso path. Pegamos o path, colocamos aqui na URL. Temos aqui, olha aqui, ó o último. O último inserido sou eu, tá? Eu já tinha inserido antes, né? Mas é exatamente esse objeto que eu acabei de inserir. Viu só que fácil, né? A gente pode fazer o que, né? Ah, como você percebeu, então nós precisamos criar um JSON para o envio do post e depois stringificá-lo né? Porque nós vamos utilizar esse formato de envio, o encode que eu já vou explicar. Certo? Então, olha só, né? Quando nós demos aquele file no nosso JSON, a informação foi transformada nisso aqui, ó, nessa string. Aquele JSON foi transformado nessa string para ir Ser enviado, correto? Então, depois que nós criamos o objeto do Post, nós criamos o objeto JSON de configuração, bem simples, com os cabeçalhos que são muito importantes nesse caso, principalmente por caso do Post, correto? Pois nós precisamos enviar o Content Type e o Content Length como nossos cabeçalhos, né? Ó, content Type. E content length, né, que nada mais é que o tamanho da nossa string sendo enviada por nosso post. Então, olha aqui no content type, dizendo que o application X form url encoded, é isso aí, é que eu sempre faço, é form url encoded. Diz a forma que a informação é enviada, por isso que ela é enviada como query string, meu querido. Por isso que nós demos lá o query string.stringfy no nosso JSON que vamos enviar. Certo? E nós temos o cabeçalho do Content-Length, que é o tamanho da informação enviada, que lá é 37. Por quê? Por causa que é o tamanho da quantidade de bytes que eu tenho. Da quantidade de caracteres que eu tenho. Nessa informação onde cada caractere é um byte. Aí você fala, mas como assim, isso? Como é que você sabe esse tamanho? Da onde que vem esse 37? Ah, meu filho. Então, vamos lá para o terminal, então, para nós. Ver. Então, aqui, ó. No nosso terminal, tá? Antes de nós executarmos novamente o nosso post. Vamos modificar aqui, tá? É, a aqui o nosso stringify só iremos fazer o que um console log para que mostrar o tamanho tamanho né o post data oh caralho Pronto. Tamanho do post data aqui, ó. Post data que é isso aqui, ó. Post data left, né? Eu vou deixar aqui até, ó, só o post data. Porque aí nós veremos bem certinho, né, isso aqui, é o nosso retorno. Então, vamos executar agora, ó, no nosso terminezinho o post. Ó, meu post data, tamanho do post data e depois fez a requisição, né? Olha o tamanho do post data, 37. Por que 37? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. opa, desculpa, comecei errado já, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Exatamente o tamanho de caracteres que nós temos, é o tamanho de bytes a serem enviados nesse caso. Tá? Entendeu que legal fazer o get, post, é lógico que o put delete também será a mesma coisa, né? Então você pode ver aqui, ó, na nossa nossa API, ó, ela também tem mais alguns verbos, mais algumas URLs que podemos bater, né? Como o get ONE que é para pegar o que Uma uma um, um Pokémon só, né? Então, ó, se nós entrarmos aqui e pegarmos esse último inserido, ó, o ID, né? Que então nós vamos utilizar barra ID, ó. Estão vendo? Ó, barra ID aqui, ó. Pronto. Recebi aquele que eu inseri facilmente, né? Então, para modificar lá o meu GET é bem fácil no código, só mudar a nossa URL. Porém, nós também temos outras informações é, desculpa outras URLs por exemplo o put né com a API o ID que é a mesma coisa do get on, mas agora utilizando o verbo put então vamos fazer um arquivo, um nosso request com put modificando o nome do meu usuário ó oh, desculpa do meu último objeto lá que foi inserido certo Bom, então a primeira coisa que iremos fazer é salvar como o oh, request post para request put, tá? Vamos lá, salvar como, eu já tinha aqui, vou salvar por cima, não tem problema. Vamos fazer aqui, juntos. Então, o que, que eu vou fazer? Ah, eu quero mudar o quê? O nome do meu o, do meu usuário lá, do meu Pokémon, vai ser agora Suicera, certo? Vou tirar esses... Consoles logs aqui não nos interessam mais. Claro que nós vamos mudar o que? O nosso método para put, ok? Para fazer a modificação. E o pf é o que? Lembra? Barra pi, barra pokemons, barra o id, ó. Que eu já tinha pego aqui. É esse id, eu peguei e coloquei aqui, ó. Tá? E aí nossos cabeçalhos são a mesma coisa. Tá certo? Olha lá, beleza. E aí basta o que? Executar então é, nosso novo script agora do request put. Então vamos para o terminal. Bom, aqui basta que executemos o node http request put, ok? Então vamos ver o que vai acontecer agora nessa requisição. Olá, recebemos o que nos dados finalizados. Data, OK 1, um, né? Modificado 1 um, e número O que é que isso te lembra? Ah, Não lembra lá o MongoDB? Pois Exatamente, esse é o retorno do MongoDB. Nós podemos confirmar se for executada a nossa modificação aqui, ó. Já nessa consulta. Olha lá. Olha aqui. Modificado. Olha que foi fácil, né? Foi bem fácil fazer o que? O nosso put. E agora vai ser mais fácil ainda nós fazermos o delete. Olha aqui na nossa API do Web School, que é a mesma coisa do PUT. Agora, olha só. Se o GET e o Post utilizam mesma Query String para enviar os dados, qual é a diferença entre o GET e o Post? Não se preocupe que isso você vai responder no nosso exercício né lógico dessa nossa aula 3. Ok? Então, quais são esses exercícios aí? Primeiro, porque quando requisitamos ao nosso servidor de query string, né? Aquele hello query string com o Chrome deixar claro que eu, que eu estava usando o Chrome, tá? Então que para vocês fazer... É, reproduzirem o que aconteceu utilizem o Chrome, por favor tá? Até interessante vocês fazerem a mesma requisição com o Chrome e com o Firefox tá? Vocês dão uma olhadinha aí legal e aí você vai ver é... por que aquela... Última requisição está indo vazia para o nosso servidor de query string. Tá, qual é o 2? Qual a diferença entre o GET e o POST? Como eu tinha acabado de falar para você, no 3 crie um Pokémon na nossa API que eu mostrei agora há pouco com o seu nome. Tá, primeiro você cria esse objeto, depois você modifica ele ou modifica o nome do seu Pokémon. Pelo seu usuário do GitHub, tá? e você precisa colocar a resposta da de, requisição de cada passo nesse exercício 3. No 4, agora você vai criar um script para fazer a requisição do delete. Lá na nossa API, eu mostrei GET, POST, PUT. Falta agora você criar a requisição do DELETE. E, para finalizarmos o nosso exercício da aula 3, escolha uma API externa e crie um script para fazer um GET nela, mostrando o resultado com HTML. Beleza, então com isso nós finalizamos a aula 3. Essa é uma aula até meio adicional, pois é, ela deveria estar na aula 2 que já foi lançada. E ela ficou tão grande, olha só, esse, só esses temas ficaram tão grandes que ficaram uma aula só, correto? Então, a, nós vamos ter muito mais aulas do que vocês acham. Aí eu coloquei lá 20 aulas. Velho, acredito que umas 23, podendo chegar a 25, né? Esperamos que finalize até o final do ano. É uma brincadeira. Até o Natal aí a gente dá um gás e finaliza. Para dar tempo de vocês fazerem todas as coisinhas aí, né? que por sinal até o momento da gravação dessa aula ninguém enviou o projeto final do MongoDB, né? Não temos nenhuma certificação ainda do MongoDB, e caso esse modo dependesse do modo passado, então né, a gente não estaria aí é, com alguns alunos já entregando os nossos exercícios das primeiras aulas. Ainda bem que é, você faz aí o modo que você quiser, foda-se, né, velho. Mas para se certificar, você já sabe que o bagulho é louco. Beleza? Então aguardo vocês na próxima aula do Bimim. Até mais.